Segunda leitura. Segunda carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, lembra-te de Jesus Cristo, da descendência de Davi, ressuscitado dentre os mortos, segundo o meu evangelho. Por ele eu estou sofrendo até as algemas, como se eu fosse um malfeitor, mas a palavra de Deus não está algemada. Por isso suporto qualquer coisa pelos eleitos, para que eles também alcancem a salvação, que está em Cristo Jesus, com a glória eterna. Merece fé esta palavra. Se com ele morremos, com ele viveremos. Se com ele ficamos firmes, com ele reinaremos. Se nós o negamos, também ele nos negará. Se lhe somos infiéis, ele permanece fiel, pois não pode negar-se a si mesmo. Palavra do Senhor. Se a primeira carta a Timóteo é mais pastoral e traz conselhos práticos, a segunda é mais elaborada teologicamente. Ela teve enorme influência na teologia e na liturgia, sobretudo do Natal e da Epifania, mas a utilizamos também no tempo comum. O texto se inicia com o exemplo do qual Timóteo deveria se lembrar, conforme a pregação de Paulo, o próprio Jesus Cristo, descendente de Davi e ressuscitado dentre os mortos. Por causa de Cristo, o apóstolo sofreu e está acorrentado, embora a palavra da pregação não estivesse acorrentada. O anúncio cristão continuava a se espalhar por meio dos pregadores, ainda que sofressem ameaças, açoites e mortes. Paulo suporta tudo por causa dos eleitos, isto é, dos cristãos iniciados que fizeram profissão de fé. Que eles também alcancem, com a glória eterna, a salvação que está no Cristo Jesus. Então cito uma palavra que é digna de fé e por isso deve ser lembrada e decorada. Provavelmente se trata de uma aclamação ou hino utilizado pela comunidade. Os versículos finais demonstram a atitude de Cristo paralelamente à nossa, para o bem e para o mal. Apenas o versículo 13 quebra esse paralelismo, ao contrastar a nossa infidelidade à fidelidade de Cristo. Essa fidelidade é o amor fiel de Deus no Antigo Testamento, aplicado a Cristo, também traduzido por verdade em João 1. Cristo é o amor fiel de Deus encarnado. Em virtude das intimidações sofridas, os ministros do Evangelho poderiam desanimar e abandonar a fé em Cristo. Talvez isso tenha acontecido com alguns. Contudo, Paulo testemunha sua postura de manter Jesus como seu horizonte existencial. Assim, nós poderemos superar, com esperança cristã, nossas tribulações.